Pessoal, hoje eu estou aqui em mãos com o JS Halo 3 e vou mostrar para vocês todas as watch que ele traz aí no aplicativo Halo Fit Pro Como colocar foto também e as possibilidades que você tem de personalização dele Então, bora pro vídeo Bom, começando aqui com ele aqui no pulso, para vocês verem, muita gente gosta de ver aí, né, como fica uma tela personalizada no pulso. Ele tem uma boa dimensão, 49mm, e fica bem bonito. Tem uma bela tela AMOLED de 2 polegadas. Bem, esse modelo JS Halo 3 é uma versão diferenciada aí do já conhecido Halo 3 Plus, mas tem algumas diferenças, principalmente em se tratar do aplicativo. Toda a linha Halo até então trabalhava com o aplicativo Kiwi Fit Pro. E ou QFit também. E esse aqui trabalha com o aplicativo Halo Fit Pro, que é esse aplicativinho aqui ó, do canto. Halo Fit Pro. Bom, mas vamos ver aí as opções que nós temos aí de What para ele. Você abre no um aplicativo aqui, que já está conectado, tudo certinho. Lembrando que eu tenho aqui um vídeo aqui sobre esse. Smartwatch aqui, até falando aqui por que que você deveria comprar ele e não o Halo 3 sim ou não. Também tem o teste de esporte dele aqui, fiz o teste de sensores dele, vai passar aí nos cards aí para vocês durante o vídeo, para vocês depois quando terminar esse, vocês vão lá dar uma olhadinha nesses outros dois vídeos sobre esse modelo aqui. Mas vamos lá, estamos aqui no aplicativo, nós vamos clicar aqui ó, em Loja de Mostradores você tem que estar conectado à internet, né, para você carregar os mostradores. De pronto ele já traz aqui um resumo aqui, ó, das opções mais populares que são os que estão aí em alta, né, mais baixados entre todos eles. Mas ele também reúne lá em cima em links também é, separadamente. Mas vou mostrar aqui para vocês algumas das telas aqui mais populares, mas elas vão aparecer de novo lá para vocês nos links lá de cima. Tem algumas telas bem legais, eu gostei bastante mas eu achei que ficou faltando algumas coisas eu já vou falar aqui para vocês vocês podem até ver ó tem algumas telas aqui de desenho animado para quem gosta mas eu não achei aí a do Mickey e da Minnie como muita gente gosta essa do Snoopy geralmente já vem nele aí eu tô mostrando aqui de desenhos animados que são telas aí que o pessoal gosta bastante até como do Simpsons também é bem legal mas voltando aqui no link de cima não vou mostrar tudo aqui porque vai aparecer de novo novamente a gente tem aqui ó os últimos que são os últimos adicionados você vai ver as últimas telas que entraram aí. O bom é que ele tem todas telas gratuitas, gente. Por enquanto você não tem que pagar nada por essas telas. Isso é muito bom. Eu gosto muito dessa, inclusive está instalada no relógio. Já vou mostrar aqui para vocês. E a gente vai ter aqui ó várias outras telas também. Essa daqui que vocês acabaram de ver que também está no relógio é muito legal são os últimos adicionados aqui. Você vai passando aqui, ele vai carregando, vai subindo aqui e ele vai fazendo a parte de carregar aqui embaixo. Então, são os últimos adicionados são essas telas aqui. Isso é bem legal, bem bacana. Então, são essas são as últimas. Antes de continuar aqui falando para vocês, eu vou mostrar aqui para vocês aqui um dado aqui que eu esqueci que é bem relevante sobre as telas. Então, você segurando aqui no Smartwatch, você vai perceber que você tem cinco opções de tela. Então, uma, duas 3 4 5. E aí você tem mais uma, que é a de personalizar pelo seu celular. Então, essas cinco opções aqui, pessoal, são trocáveis no aplicativo. Você pode trocar as cinco, substituir essas cinco telas aqui que são do aplicativo, qualquer uma tela de lá. E nessa última aqui, você pode colocar até três fotos, como eu personalizei aqui, ó, uma, você vai tocando, ele vai mudando, ó, Uma, duas, três. Então são telas Todas essas aqui são personalizações do meu celular que eu peguei do meu celular. Isso é bacana. Um detalhe também relevante em relação ao Halo 3, pessoal, que aqui você clicando na, no álbum de fotos, né, que o Halo Watch 3 também traz. Só que no Halo Watch 3 você consegue transformar uma imagem do álbum de fotos em um watch face. Aqui não. Aqui se você segura aqui você só tem a opção aqui ó de excluir e você não tem ou de dar um zoom, não né, um pequeno zoom. Mas você não tem, ó, essa mesma tela aqui, ó, que eu tinha colocado já no para o face Essa tela que eu não consigo deixar ela como é, Wattface direto do álbum de fotos. Isso eu achei uma mancadinha aqui no JS Halo 3, sendo que no Halo Watch 3 você podia fazer isso. Então deixar um álbum de fotos carregado lá de fotos que você podia trocar muito fácil sem estar recorrendo ao celular. Então isso aqui eu achei uma pequena mancada. Mas temos aqui essa opção de você estar colocando três fotos ao mesmo tempo e tá mudando aqui pelo relógio. Bacana. Voltando então aqui as watch face, vamos ter aqui dados, que é um outro tipo de watch face, são watch mais cheia de informações, bem bacana. Eu gosto de watch face desse tipo. Então a gente tem watch faces aqui com bem mais dados, né? está vai carregando aqui. Eu gosto muito dessa aqui, eu achei legal, um watch face bem bacana. Essa aqui eu acho muito bacana também. Gostei bastante dessa daqui. Dependendo da pulseira que você coloca, né? Se colocar uma face dessa vermelha aqui com uma pulseira com detalhe vermelho, fica bacana também. Eu gosto de estar tá combinando aí o what face com as pulseiras que eu vou estar tá utilizando. E aqui passando aqui para vocês, são bastante what face desse tipo aqui. Bom, vamos ver as outras aqui em minimalista. Algumas você pode perceber que vão se repetir. Tá? Essa do Mickey que ela vai se repetir depois, é uma delas. Essa que eu tenho visto em bastante relógios, ó. Vem vindo, é uma watch que é difícil você saber a hora direito nela, mas ela vem vindo em muitos relógios aqui, ó. Essa aqui, ela se repetiu de novo aqui. Então ele vai repetir algumas, tá, pessoal? Não vão ser todas aí que inúmeras outros face sem ser repetidas, mas tem uma fez bacana, pessoal. Tem algumas watch face bem legais. Eu gostei das opções. Não encontrei, como eu disse aqui, não encontrei do Mickey, não encontrei da Mini, não encontrei dos Simpsons. Infelizmente, isso não tem. Então, as melhores telas que eu já vi até hoje aqui para smartwatch foi no Kiwi Fit para o Halo 2. Nem para o Halo 3 essas what faces vieram como veio para o Halo 2 na época. Bem, aqui a gente tem aqui desenho animado. Aqui que era para ter né esses personagens que o pessoal gosta tá? e tal. O Mickey repete de novo aqui. Mas a gente não vai ter aí essas que eu falei para vocês. Ainda temos aqui, ó, um domínio para vocês verem aí. Essa aqui até legalzinha. Vamos ver outros aqui. Essa aqui que eu já coloquei, já mostrei aqui para vocês. Tem do Bob Esponja aqui. Também legal. Bem, da Hello Kitty para as meninas aqui. Embora eu falo que esse relógio aqui não é um relógio. Muito com padrão feminino, né? Porque ele é um relógio grande, parrudão. Então não tem um padrão que eu acho muito feminino. Mas beleza. É. E temos aqui em cor, onde também se repete algumas, né? Nesse colorido, você vê, ó, novamente essa do Mickey aqui que eu já tinha mostrado pra vocês. Ela vai se repetir aqui de novo. Quando eu falo, até eu falei que não tinha do Mickey, não tem aquela do Mickey tradicional, né? Que a gente vê na linha Ivo, que é o Mickey ou a Mini bater no pezinho. Então essas daí a gente não vê, eu não vi aqui de jeito nenhum. Essa aqui repetiu de novo aqui e vamos ter outras ato Face aqui bem é bem legal né, pessoal aliás ó, se você tivesse interessado em comprar esse modelo ou tiver interessado no Halo 3, o link está na descrição do vídeo tá pessoal vai ter aí o link da lista também dos modelos testados aqui no canal dos principais modelos que eu trago aqui e testados e aprovados vai estar tá tudo na descrição do vídeo tem uma lista lá repleta tudo separadinho bonitinho com estilo de modelo então aqui estão essas ato Face Bem, o outro ponto que eu achei interessante, muito interessante, é esse aqui, ó, do meio, onde a gente tem mostradores do relógio, que é aquela função que eu falei para vocês. Aqui você tem a opção ó, de três fotos, aonde você pode personalizar uma por uma. Então você selecionou uma foto aqui, você vai clicar aqui, ó, adicionar uma foto, ele vai abrir a opção aqui, você vai clicar aqui e vai entrar direto no seu álbum de fotos. E aqui também, você clicou na foto aqui, ó, já entra direto no seu álbum de fotos. Aqui a mesma coisa, a gente, é direto aqui para você selecionar uma foto direta do seu celular. E aí você tem a opção de colocar três fotos e vai ficar aqui, como eu mostrei para vocês, quando elas adicionadas, você dá um pequeno clique, você troca. Tá? Você deu um pequeno clique e você troca. É legal que você pode colocar três fotos relacionadas, né? Que seja do mesmo tema, né? E conforme você clicou, você vai mudando aí o mesmo dentro do mesmo tema de fotos. Eu achei isso uma função bacana desse modelo, você de poder colocar mais fotos ao mesmo tempo. A gente vê isso também em modelos como o do Active Pro, eu fiz recentemente do W99, né, mostrando todas as telas, se vocês quiserem ver também, vou deixar nos cards aí, o W99 Plus, ele está excelente, só que é naquele estilo mais tradicional, né, da linha série 7, série 8. Então, é isso, ó. e aqui também, pessoal, vai ficar todas as telas, como eu falei para vocês, são cinco telas aqui fixas do relógio, que mostra todas as que estão em uso, e aqui mostra aqui aquele personalizado que eu acabei de mostrar para vocês. Mas aí acontece o seguinte, pessoal, se eu selecionar qualquer foto lá que eu não tenho aqui ainda, ou se eu quiser trocar uma foto, como essa aqui, eu vou colocar em instalar. Essa aqui foi uma que eu já instalei, por isso que ela está aparecendo aqui. Aí vai aparecer aqui para mim um dos cinco modelos fixos que eu tenho que excluir. Então, eu vou ter que tirar um modelo desse aqui. Vamos colocar aqui, vou selecionar esse, vou colocar confirmar. Aí ele vai substituir, ó. Ele vai estar tá baixando no relógio. Está mostrando aqui, ó vai fazer a transferência aqui para o relógio. Ele vai estar aqui ó, baixando ó, e transferindo aqui para o relógio. Então, só essas cinco são mudáveis, aí, substituíveis. Então, toda que você colocar vai sair uma daquelas cinco. Você pode estar tá trocando as cinco ao mesmo tempo. Isso é legal. Olha. Já trocou? Pronto aí, ó. Está aqui no relógio. Bem bacana. Então você vai sempre estar tá trocando uma dessas cinco fotos. Que é legal. Pelo menos você pode estar tá trocando as cinco ao mesmo tempo. Beleza, pessoal é isso. Espero ter ajudado vocês, tirado as suas dúvidas, mostrado para quem queria saber se tem um face legal e não tem. Então são essas as quatro faces aqui do nosso JS Halo 3 Plus. Até o próximo vídeo, fui.